É, meu povo, parece que American Horror Story vai completar 12 anos esse ano e nós temos a estreia de American Horror Story Delicate. E eu posso dizer que American Horror Story Delicate é uma coisa nova, surpreendente e que vai fazer você, que é fã de American Horror Story, ficar muito orgulhoso da série. Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Eu sou Sueiro e bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Bom, hoje a gente vai falar de uma coisa que eu amo, que é American Horror Story. Eu finalmente assisti o primeiro episódio de American Horror Story Delicate. E eu vim dar algumas informações pra vocês e analisar o episódio também. Mas antes de qualquer coisa, não esqueça de curtir esse vídeo e se inscrever no meu canal, que você me ajuda bastante. Aqui a gente fala de séries, filmes, cultura pop, coisas que ninguém liga, mas a gente ama mesmo assim. Desde que foi anunciado American Horror Story Delicate, começaram a pipocar diversas informações sobre essa temporada na mídia. E eu acho que tudo que parecia que foi apresentado ali pra gente, tanto os posters, tanto quanto a volta da Emma Roberts como protagonista e a presença da Cara Delevingne e da Kim Kardashian, tudo parecia muito promissor. Mas eu acho que entre as diversas coisas que pareciam promissoras nessa temporada, o mais pra mim que seria o top de tudo seria que ela seria meio que inspirada no bebê de Rosemary e que seria uma versão meio que feminista e atual desse filme. Cá entre nós, ser parecido com o bebê de Rosemary é uma ótima experiência porque esse filme é muito bom. O episódio começa com a Anna, que é a personagem da Emma Roberts. Ela tá no quarto dela dormindo, é de madrugada, e ela acorda no meio da madrugada e percebe que tem uma pessoa dentro do apartamento dela. Na verdade, dentro do quarto dela. E aí ela fica assustada, mas a pessoa começa a correr por dentro do apartamento e a Emma Roberts começa uma perseguição atrás dela. A pessoa consegue fugir, que pra mim aquela pessoa ali parecia ser uma mulher, mas a pessoa consegue fugir, a Emma Roberts se tranca dentro do apartamento e volta pro quarto dela. Nisso ela começa a olhar umas fotos de gestação, aquelas fotos que fazem a ultrassom, e essas fotos estão cheias de sangue. E aí aparece um letreiro falando pra gente bem assim que uma semana vai voltar no tempo pra poder explicar o que aconteceu até chegar naquele momento. Eu devo dizer que eu achei a cena de abertura ótima. Eu acho que a Emma Roberts está incrível no papel dela, inclusive durante todo o episódio. Eu acho que a Emma Roberts consegue transparecer muito a dor da personagem, a angústia que ela sofre, porque tem várias coisas acontecendo com ela, mas a gente vai falar sobre isso durante esse vídeo. Depois que volta uma semana no passado, a gente vê que a Emma Roberts, a personagem dela, a Anna, ela é uma atriz que ela fazia parte de uma série no canal CW e ela participou de um filme independente, o que elevou seu status de atriz, que poderia ser uma atriz indicada ao Oscar. Eu amo essas zoeiras que a American Horror Story faz com outros canais, eu acho incrível. E ao mesmo tempo que ela tá ali no meio da sua carreira, no auge, tentando elevar o seu status de atriz, ela tá tentando engravidar. Ela tem um marido, eles querem engravidar juntos. O nome do marido dela é Dex, é o personagem do ator Matt Kizer. Eu não sei se eu falei o sobrenome dele certo, mas tudo bem. Quando o Dex, o marido dela, é apresentado pra gente, a gente consegue perceber que ele é um marido bem distante. Inclusive, durante todo esse episódio, eu achei que ele era uma pessoa, assim, bem estranha, na verdade. Inclusive, mais pra frente do episódio, a gente descobre que ele tinha uma ex-namorada que acabou morrendo. Ela era chefe de cozinha e morreu num incêndio. Como as coisas não são muito reveladas nesse primeiro episódio, fica meio que subentendido que ele pode ter tido alguma coisa a ver com a morte da ex-mulher dele. Mas o mais interessante pra mim é que fica também subentendido que ele pode estar meio que por trás de tudo que tá acontecendo ou participar de alguma forma do que nós vamos ver no decorrer da temporada, que é o possível culto que as pessoas estavam falando que ia ter nessa temporada. Inclusive, nesse episódio tem uma cena de jantar que o Dex tá com as amigas dele e a Anna também se junta a eles e eles começam a mencionar a ex-mulher dele, que o nome dela é Adeline, e uma das amigas do Dex fala bem assim que ela tá sentindo a presença dela ali, o espírito dela ali ainda. Só que aí a Anna fica meio que assustada e acaba correndo pro banheiro. Durante esse episódio nós também vemos a Anna diversas vezes indo visitar o Dr. Hill, que é o personagem do Dennis O'Hare, que é a pessoa, que é o doutor ali que vai fazer a inseminação nela. Eu adoro o Dennis O'Hare, eu acho que ele é uma carinha bem conhecida aí da temporada de American Horror Story, e eu acho que ele tá muito bem nesse papel aqui também. Inclusive, naquele jantar que eu mencionei que o Dex tá fazendo junto com as amigas dele e a Anna, ele recebe uma ligação do Dr. Hill falando bem assim que a inseminação tá dando certo, então ela precisa ir no consultório dele. Só que ele queria marcar especificamente num dia que a Anna tinha uma entrevista de um talk show do Andy Cohen, que é aquele apresentador dos Estados Unidos. Pra uma atriz que tá ali buscando uma indicação ao Oscar, participar de programas é muito importante. Inclusive, esse seria o primeiro talk show que ela faria na vida dela. Então ela acaba dando preferência pra ir pro talk show e acaba deixando a consulta que ela ia fazer com o Dr. Hill para um outro dia. Como eu disse, eu acho que para qualquer atriz é muito importante você estar participando de programas, você ser vista. Então a gente não pode julgar essa atitude dela. E como esse era o primeiro talk show que ela ia fazer, eu acho que não é cabível julgar, sendo que ela poderia remarcar a consulta para um outro dia.
Eu acho que tem muitas coisas bizarras acontecendo com a Anna durante esse episódio, mas especificamente quando ela vai numa entrevista com o Andy Cohen, ela tá lá fazendo várias piadas, arrasando na entrevista, devo dizer. Mas quando ela olha pra plateia, ela vê uma senhora. E essa senhora aparece uma outra vez durante esse episódio também. Na verdade, ela aparece várias vezes. Mas a primeira vez que ela apareceu foi uma vez que a Anna tava indo na clínica de fertilização. E ela encontra com a senhora, e a senhora falou bem assim, nossa, é você? Aí ela fala bem assim, ah, eu acho que... obrigado pelo seu apoio. Tipo assim, achando que ela tá falando por conta de ser atriz. Mas na verdade, a senhora começa a falar bem assim que ela é a escolhida. Ela acaba indo pra lá, embora depois disso, e não dá muita atenção. Mas a senhora reaparece nessa entrevista com o Andy Cohen. Então ela fica meio que assustada ali em algum momento. Mas a senhora acaba desaparecendo, então parece que pode ser que seja uma coisa da cabeça dela, entendeu? Depois que ela fica bem assustada, corta pra uma cena que ela tá no camarim, onde ela tá com a Siobhan, que eu acho que é o nome da personagem da Kim Kardashian. Eu ainda não consigo falar esse nome, mas nós precisamos falar sobre Kim Kardashian nesse episódio. Cara, você pode falar qualquer coisa, mas eu acho que a Kim Kardashian simplesmente arrasou nesse episódio. Pra mim, ela estava super confortável fazendo o papel dela. Ela é meio que a agente da Anna e meio que consegue os trabalhos pra ela. Ela é tipo uma pessoa A-list ali na indústria do entretenimento e ela faz uma papel de uma mulher poderosa, chique, mas ao mesmo tempo muito misteriosa. E eu acho isso bem interessante. Eu acho que a Kim Kardashian entregou bem a sua performance como essa personagem e eu acho também que poderia ter sido pior, viu, gente? Mas voltando pra cena do camarim, nós vemos a Anna e a personagem da Kim Kardashian conversando sobre como ela arrasou na performance dela no talk show. Mas aí corta pra uma parte de que a Anna olha pro lado e tem uma boneca dela, porque ela tem bonecas dela sendo vendidas. E essa boneca tem um X na barriga. Cara, essa mulher, acontece muita coisa com ela, na verdade. Tipo assim, eu ficaria assustadíssimo se esse tipo de coisa acontece comigo. Tipo, ninguém sabe que ela tá fazendo essa inseminação artificial e do nada aparece uma boneca dela com um X na barriga. Gente, eu ficaria assustado demais. A personagem da Kim Kardashian até brinca e fala bem assim que o Andy Cohen é muito brincalhão, como se fosse ele que tivesse feito aquilo. Mas sério, eu tipo assim, iria surtar se isso acontecesse comigo. Já que a gente falou da Kim Kardashian, nós também precisamos falar de Cara Delevingne, que não teve uma fala sequer nesse episódio, mas ela apareceu em diversos momentos. Ela é meio que uma stalker ali da Anna e fica meio que perseguindo ela. A gente não sabe o intuito disso, mas eu acho que a personagem dela tá muito bem caracterizada porque você olha pra ela e sente uma presença forte ali. Eu vou dizer que eu não acho a Cara Delevingne a melhor atriz do mundo, na verdade ela não tá nem perto disso. Às vezes eu acho ela muito sem expressão e ela não ter tido fala nenhuma nesse episódio, eu acho que foi a melhor performance dela que eu já vi na vida. E como eu disse, eu acho que ela é uma presença muito forte ali porque você olha pra um lado e vê uma mulher te perseguindo, uma mulher de 2 metros de altura, porque ela usa um salto deste tamanho e toda de preto e de óculos te perseguindo em todo lugar, você ficaria assustado, né? Fala a verdade. Em outro momento do episódio, nós também vemos a Anna. Ela liga pro Dex e pergunta onde é que ele tá. E ele fala bem assim que, ela fala que ele tá numa exposição. E essa exposição é de uma mulher chamada Sonia Shawcross. E ela meio que fica olhando pra um, quando ela chega lá, ela meio fica olhando pra um dos quadros que essa tal Sonia pintou, que é um quadro todo vermelho que você vê que tem uma mulher e um bebê. Gente, esse quadro é tudo muito bizarro, pra falar a verdade. Enfim, e aí a mulher chega pra poder falar com ela, essa tal Sonia. E aí ela fala bem assim que ela pintou esse quadro com o próprio sangue de menstruação dela. Eu fiquei assim, horrorizado. E aí o Dex chega pra poder conversar com a Anna e a mulher acaba saindo. E aí a Anna meio que questiona ele, perguntando bem assim, porque essa mulher, ela é a atriz que faz a ex-mulher do Dex, né? Que é Adeline. Só que ela questiona pra ele a semelhança entre as duas e ele fala bem assim, que isso não tem nada a ver, que elas não são parecidas e que, tipo, a mulher dele tá morta. Com esse acontecimento eu achei ele mais estranho do que eu tava achando no começo, mas eu acho que tá acontecendo uma coisa muito séria ali, tipo assim, não tem condição desse cara não tá envolvido. E nós terminamos o episódio com a cena inicial, onde é que nós vemos a Anna acordando ali no apartamento dela, com a pessoa dentro do quarto dela. Nós temos a cena da perseguição, o cara consegue fugir, quem tava lá encapuzado no caso, né? A Anna volta pro quarto dela, nós vemos que ela tá olhando ali pras fotos, ela tá cheia de sangue, que a inseminação artificial dela deu certo. E aí nós vemos também que tá cheio de sangue, mas na verdade não era sangue, era o batom dela que tinha estourado e tava tudo vermelho por causa disso. Só que aí o celular dela é hackeado e ela recebe uma mensagem falando bem assim, olhe para o espelho. E aí ela levanta e vai pra frente do espelho e no espelho tá escrito bem assim, não faça isso, Anna. Provavelmente querendo falar sobre a inseminação artificial dela.
Depois que ela olha para o espelho, nós vemos que o episódio termina. E eu acho que foi um ótimo final e um ótimo primeiro episódio. Eu devo dizer que esse foi um ótimo começo de temporada. Sinceramente, eu tô muito animado para o que está por vir. Eu não gosto de criar muita expectativa com a American Horror Story, porque, como eu disse no começo desse vídeo, eu acho super que, tipo assim. Ela começa as temporadas muito boas e vai decaindo até o final. Às vezes as temporadas nem começam muito boas assim, mas essa daqui me deixou muito animado, principalmente pelos personagens, a trama, é tudo muito envolvente. Os pontos altos do episódio pra mim é a Emma Roberts, eu acho que ela arrasou na personagem. Eu acho que dependendo do que for acontecer ali, essa personagem pra ela pode render até um Emmy pra ela nessa temporada de premiação. Eu gostei muito da Kim Kardashian também, acho que ela interpretou uma boss bitch muito boa. E eu acho que ela pode surpreender ao longo dessa temporada também. Inclusive, para quem não sabe, essa temporada vai ser dividida em duas partes. A primeira parte vai ter 5 episódios e eu acho que a segunda parte também vai ter 5 episódios. Essa vai ser dividida em duas partes porque tá rolando a greve dos roteiristas, dos atores lá em Hollywood e ainda tá rolando. Então, a gente não sabe quando que eles vão terminar de gravar essa temporada. Deixa aí nos comentários o que vocês estão achando de American Horror Story Delicate. Se vocês assistiram o primeiro episódio, eu vou adorar saber a opinião de vocês pra gente poder bater esse papo. Não esqueça de curtir esse vídeo e me seguir aqui no canal, que você me ajuda bastante. Vai ter episódio semanalmente sobre American Horror Story Delicate. E é isso. Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Tchau!